E caminhando aqui pela Automec 2019, encontrei o nosso amigo Paulo, que é da Diesel Parts, que trabalha com transmissões de linha pesada. E aí, Paulão, quantos anos nessa luta? A Diesel Parts está desde 2006 no mercado. Nós atendemos o Brasil todo e nós trouxemos a linha da Katmaslar aqui. Nós trabalhamos com a parte de caminhões da linha pesada, ZF, Mercedes, Scania e Volvo. Nós também trabalhamos com a parte de componentes. Todos os kits de reparo nossa empresa está distribuindo no Brasil inteiro. E aí? Mas nós chegamos agora na Automec 2019. Qual é a grande surpresa para o mercado de peças para a linha pesada que a Diesel Parts trouxe aqui para a Automec 2019? Nós trouxemos qualidade e diversidade. Se você for comparar nosso portfólio hoje em dia no Brasil, nós conseguimos completar basicamente a caixa de transmissão inteira. Que beleza! É isso aí. Está aqui o nosso amigo Paulo, que é da Diesel Parts. E você, que precisa de peças de reposição para mecânica pesada, procure a Diesel Parts. É a Automec 2019.